Oi gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Rê do canal da Rê. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou fazer um projetinho junto com vocês, que é de reciclagem, tá? E é uma ótima ideia, seria uma coisa que eu iria jogar fora, mas me deu um estalo de reutilizá-lo e a gente vai utilizar como um vasinho auto-irrigável. Então, para esse projetinho, o principal que vocês vão precisar são, ó, esse potinho aqui é um evita mofo que eu comprei porque a minha sapateira vive mofando os sapatos devido ao excesso da umidade, né? Então eu comprei isso daqui, vocês podem ver que esse daqui, ó, já encheu de água, ele é um pó e vai sugando a umidade. Então esse daqui já chegou no nível máximo, então eu não posso mais utilizá-lo, teria que descartá-lo. Aí no caso eu só vou descartar esse rótulo aqui, mas o vasinho em si a gente vai utilizar para fazer o vasinho auto-irrigável. Então pessoal, além do potinho de antimofo, você vai precisar de uma plantinha, né? No caso que a gente vai plantar aqui. A gente vai utilizar também um estilete, uma tesoura, uma caneta de marca-texto daquela permanente, algumas etiquetinhas, se você quiser, ou adesivos, cola instantânea, né? Mais um pedacinho de fita, pode ser de qualquer cor, e um barbante, tá, pessoal? Então, e um jornal também para você não fazer sujeira na hora que você for mexer com a sua plantinha. Aí no caso agora, pessoal, você vai ter que desmontar esse vasinho, tá? Você vai retirar essa tampinha, vai retirar essa partezinha aqui, ó. Você corta ela e vai retirar essa parte aqui que é tipo um filtro, né? Sei lá. Aí você vai retirar ele porque você não vai precisar dele. Então aqui, pessoal, eu utilizei uma faca, tá? Pra poder retirar esse copinho, que é um pouquinho difícil. Mas aí, como vocês podem ver, ó, esse copinho já é igualzinho os vasinhos auto-irrigáveis que tem por aí pra vender, tá? E aí, no caso, ó, o que sobrou. É uma água com esse gel, né, que vem por baixo. Então isso você descarta e a gente também vai tirar esse rótulo aqui. Ah, pessoal, e aqui na tampinha também, você tem que utilizar o estilete para poder cortar essa partezinha para deixar só a beiradinha, tá? Eu vou fazer isso e daqui a pouco eu volto. Voltando aqui, pessoal, então aqui, ó, eu já cortei com o estilete, deixando somente a beiradinha dessa tampinha. Aqui eu já retirei o rótulo, então só ficou o potinho mesmo. E aqui, que é a tampinha, na parte que vai ser plantado a plantinha, tá vendo, ó? Já tem os furinhos, né, de drenagem. E aí, como foi difícil para retirar ele daqui de dentro, que eu tive que utilizar a faca, como eu mostrei para vocês, eu peguei um pedacinho de fita, tá? Cortei dois pedacinhos, peguei a Super Bonder e colei uma fitinha em cada lateral aqui desse vasinho, para na hora que eu colocar ele, eu possa puxar por essas fitinhas, que aí fica muito mais fácil na hora da reposição da água, tá? Então aqui, pessoal, o próximo passo que vocês vão fazer é pegar um pedacinho de manta de bidim, recortar mais ou menos do tamanho do fundo do vasinho, tá vendo? Porque se eu colocar terra direto aqui, ela vai cair toda na água e vai ficar feio e não vai ficar interessante pra gente poder colocar na nossa casa, não é mesmo? Então, pessoal, aqui, ó, depois que você cortou uma bolinha, né, que é o fundo do vasinho, você vai pegar um barbante, vai fazer um furinho aqui no meio e transpassá-lo, tá? Aí a gente vai colocar aqui e vai passar a ponta do barbante por um desses furinhos aqui, tá vendo, ó? Para ele ficar aqui na parte de baixo. Eu vou fazer isso e daqui a pouco eu volto. Voltando aqui, pessoal, ó, eu já passei, tá, o barbante aqui por um dos furinhos. Aí ele ficou para fora, tá vendo? E agora é só eu ajeitar aqui, ó, a bolinha no fundo para ficar bem arrumadinho. Aí o barbante vai ficar assim, ó.
E esse barbante maior vai ficar assim mesmo por enquanto, tá? Então agora, pessoal, é só a gente colocar aqui, ó. Recolocar, tá? Já encaixou bonitinho. Aí tá vendo aqui, ó, que a cordinha tá aqui embaixo? Então eu vou encher de água e daqui a pouco eu volto. Então aqui, pessoal, é só você colocar a água, tá vendo, ó? Não precisa ser até o final, você pode deixar esse espaço, que daí o barbante vai ficar dentro da água e assim, devagar, ele vai subindo a água até essa pontinha aqui, ó. Então aqui eu já arrumei, já encaixei bonitinho aqui, ó. Aí depois, quando eu quiser retirar o potinho, é só eu puxar pelas fitinhas, que não vai ter mais problema, tá? E agora, pessoal, eu vou pegar uma muda desse Ripsalis novo aqui que eu comprei. Eu nem sei o nome dele ainda, mas eu vou procurar saber a ID dele. Se alguém souber e poder falar aqui nos comentários, eu agradeço também. Que daí eu vou plantar e depois fazer uma suculenta do dia pra vocês. Voltando aqui, pessoal, agora eu vou colocar um pouco de terra, tá? Cuidado com o barbante não ficar enterrado, ele tem que ficar pra fora. Agora eu vou pegar minha mudinha de Ripsalis, bem gracinha. Peguei uma muda só porque o vasinho é pequeno, tá? Fazer o buraquinho. Aí você vai colocar ele bem no centro para ficar bonitinho. E aí você vai completar com mais terra. E o barbante pode ficar assim mesmo, tá, pessoal? Ou se você achar que tá muito compridinho, você pode cortar um pouquinho com a tesoura. Aí você limpa as beiradinhas. Aí você pode colocar a etiquetinha. No caso aqui estou sem a caneta cor branca, mas aí eu escrevi de vermelho, ó, hashtag com amor, também fica legal. Mas aí você pode colocar qualquer etiqueta que você tiver na sua casa, tá bom? Então eu vou arrumar essa baguncinha aqui e daqui a pouco eu volto. Voltando aqui, pessoal, eu já acabei, tá? Eu já plantei aqui certinho, bonitinho, como vocês podem ver. Não vou molhar porque agora o sistema será pelo vaso alto irrigável mesmo. Essa outra plantinha aqui eu já tinha plantado antes para fazer o teste. Aqui, ó. Fiz a etiquetinha, hashtag canal da Rê. Depois eu vou melhorar essas etiquetas também, porque eu tava sem em casa. Eu só fiz essa só pra mostrar pra vocês o que, que vocês podem criar, né? Pra decorar o vasinho também. E essa daqui, ela gosta, é uma suculenta que gosta um pouco mais de água, como a Ripsalis também. E é por isso que eu plantei essas duas. Aí no caso, pessoal, esse daqui tá com barbante muito longo, aí eu vou cortar, tá? Pra deixar mais ou menos do tamanho desse. Mas aí, ó, com a tampinha que a gente recortou, a gente vai envolver aqui pela planta. Cuidado pra não machucar ela, né? E deixar a fitinha verde aqui, ó, pra baixo, tá? Pronto, ó, as duas fitinhas ficaram pra baixo. E agora é só eu dar o clique. Aí já ficou a bordinha do nosso vaso com acabamento, tá vendo como ficou bonito? Aí depois, se você quiser, você pode pintar a borda desse vasinho também de outra cor pra ficar colorido. Aí vai da criatividade de vocês. Eu coloquei umas pedrinhas, ó, pra ficar mais bonitinho e combinar com a beiradinha aqui do nosso vasinho alto irrigável. E eu achei que ficou uma gracinha. É uma forma de você reciclar esses potinhos que iriam para o lixo, não é mesmo? Então agora, pessoal, eu vou falar um pouquinho sobre as funcionalidades do vaso auto-irrigável, tá? Para quem não conhece.
A principal funcionalidade de um vaso alto irrigável está na facilidade para quem costuma esquecer de molhar as plantas e também para aqueles que passam muito tempo longe de casa. Quando você for viajar, é uma boa pedida esses vasinhos. Além disso, para pessoas que possuem jardim vertical ou vasos grandes para plantas, o uso de sistemas auto-irrigáveis evita o desperdício de água e faz com que não haja proliferação de mosquitos, incluindo o mosquito da dengue, tá? Agora vamos falar um pouquinho das vantagens. Ele também é vantajoso para quem cultiva pequenas plantações e possui uma grande quantidade de vasos para jardim vertical. Uma vez instalado, o vaso auto-irrigável terá uma manutenção muito menor que se o produtor irrigasse diariamente todas as plantas. Esse método economiza água, tempo e dinheiro. E outra coisa, pessoal, esse barbante aqui que fica mergulhado na água e que ele ultrapassa a terra e fica aqui em cima, ele funciona como uma raiz artificial que irá sugar apenas a quantidade necessária de água para a planta. Além de ser fácil de fazer esse vasinho, pessoal, é ideal cultivar com as crianças, pois proporciona uma visão de todo o processo de absorção de água pela planta. Mas aí lembrando, tá, pessoal, na parte que for recortar aqui com estilete ou com a tesoura, um adulto que precisa fazer, tá? Para as crianças não terem o perigo de se cortar. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deem um joinha, comentem e se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.